Muito bom dia, boa tarde, boa noite, gente. Como é que vocês vão? Começando mais um vlog. Vocês não estão enganados, isso aqui é o vlog 10. Aqui, ó. Eu tô aqui tranquilo. Tranquilo, vírgula, né? Hoje um amigo meu, Calil, foi fazer a colação de grau. E não, o filho da puta não me avisou. O filho da puta me avisou literalmente agora. E o bagulho é daqui a pouco. Aí agora estou me arrumando. Tô bonito, inclusive, aqui, ó. Aqui. Bonitão. De Riper Cereal, porque, mano, tudo isso aqui em ocasiões especiais. E tem uma coisa mais especial que essa? Se tiver, eu não tô sabendo. Eu tô pensando se eu vou de chapéu ou não. O que vocês acham? Deixa eu ver aqui. Tô precisando de uma escovadinha, né? Tá cheio de pó. Tudo bem. Mas vamos ver como é que fica. Olha, o que vocês me dizem? Cara, até curti. Não, mentira não, até que achei que ficou legal, mas não acho que eu não vou não. Não achei que ficou legal, acho que ficou legal. Eu gosto do chapéu, tá louco. Mano, deixa eu dar uma escovadinha dele pra ver se eu vou coisa. Mas mano, doideira da porra, do nada, tá ligado? Foi do nada. E agora eu vou sair daqui a pouco, né? Porque mano, me disse que colação de grau dentro do jogo, né? Já apareceu no vlog aí, acho que foi vlog 7 ou 8, não sei. Não. É, acho que foi no 8 que apareceu, né? Que isso, vamos embora. Não sei se eu consigo filmar alguma coisa disso, vou tentar, mas não prometo. Acho que foi até que paulistano, né? Lá vamos nós. Cara, meu, eu postei o vlog ontem, mano, e eu me lembrei que eu nem a data. Inclusive, cara, de sábado pra cá aconteceu muita coisa, tá ligado? Muita coisa, falando na formatura dos parceiros, então pessoal. Não é problema, mano. Tipo, não tá muito afim de ir, mas, mano, me convenceram, eu fui. E que porra da hora, mano. Na moral, divertido. Passamos o dia lá. Passamos a noite, no caso, né? A noite inteira curtindo. Aí, domingo, fui lá dar outro rolezinho. Aí, hoje, basicamente, tô aqui em casa, resolvendo algumas coisas, decidindo outras. E, basicamente, tô muito nosso. E agora, jogando de Fortnite. Porque tinha uns itens da Balenciaga pra poder comprar. Eu quero muito comprar um pouco, porque eu acho muito hype. Acho muito hype, né? Daí então eu vou já tentar correr e pegar, mano, porque, mano, eu tô muito na vez. E eu preciso cair logo, então deixa eu ir lá. Até daqui a pouco. Meu amigo, já tá tarde da noite já, mano. Eu tô aqui desenhando, olha se dá. Mano, amor, olha aqui. Olha aí o desenho, mano. Pô, mas ficou muito bonito. Ficou muito da hora. Olha que bagulho da hora, mano. Olha isso, na moral. Eu não devo postar nesse final de semana, não. Ou talvez poste, mas, cara, que da hora. Eu amei muito esse desenho. Ficou tão bonito. Olha isso, cara. Você é louco. E meu amigo, tô mal cansado. Nem fiz tanta coisa hoje, mas tô cansadão. Amanhã eu vou fazer mais. É. Mano, a partir da semana que vem começa o meu bagulho. Começa a minha semana maluca, velho. Vai começar a ver a loucura. Semana de BGS, quinta-feira é o primeiro dia da BGS, às 3 horas da tarde. Eu vou estar lá por umas 2 horas, mais ou menos. Eu vou estar lá pra poder já garantir um lugar, já poder ver e tal. Sair daqui de casa umas meio-dia. E aí começa a loucura. E eu preciso gravar e editar os vídeos. Eu preciso fazer os roteiros. Não tenho muito bem estruturado o que eu vou gravar. Não sei ainda muito o que eu tô pensando que eu posso gravar na semana que vem. Eu tenho umas ideias. Eu tenho umas ideias, eu queria falar sobre coleção e sobre apego emocional, por aí vai. E também sobre outros temas, como por exemplo, tipo, vai. Pensando, mano, que toda semana eu faço um grande tema. Aí eu quero deixar o grande tema ser na BGS, que vai ser o tema um dessa semana da outra. Aí depois tem mais. São 4 semanas de outubro, né? São 4 semanas. Tem a primeira semana e a semana que vem, que eu vou tentar gravar sobre colecionismo. Tipo de coleção que existem e por aí vai. E tá gravar sobre. Que mais? O que eu posso gravar? Tentar gravar sobre arte, mano, desenhos, talvez. Acho que seria um tema legal pra caralho, né? Pensando bem, mano. Tipo, eu fico. Quanto que eu não vou pensar num tema de vídeo, eu penso já como? Eu penso já, pô, eu vou gravar já um tema de tecnologia, eu dá pra fazer sobre arte digital, que é um dos temas que eu mais domino. Eu acabei de mostrar. É pra poder falar sobre exposição de desenho e como que isso é da hora, principalmente se eu pegar um desenho que de pessoa. Mano, tema da hora, arte. BGS, e aí vai faltar um vídeo. Não vou fazer pauta livre, né? Pauta livre, porque pauta livre eu vou deixar de meio de semana. E
Então o que que eu posso fazer? Tablet? O tema mais importante do mês vai ser BGS, não tenho nem dúvida, dependendo. Eu vou tentar encaixar ele num vídeo de fora do meu cronograma. Eu vou tentar, não prometo, mas né? Eu preciso pensar o que eu posso fazer, mano. Olha, deixa eu ver aqui, mano. Aqui no meu painel tem algumas ideias. Mano. Economia de energia, acho que seria um tema legal, né? Acho que é um tema legal a economia de energia. Seria um tema interessante, mas deixa eu pensar. Um tema que eu tô seguindo no meu TCC. Produtos. Pode ser. Produtos. Aí eu vou conseguir encaixar no meu TCC, eu consigo fazer isso. Pode ser. Aí eu consigo ver se no caso do meu. No caso do iPad, dependendo do Connect, dá pra poder falar sobre produtos e tecnologia. Tecnologia rosa. Então na quinta eu falo sobre os sistemas, como os SmartThings, o Apple Home. E dia. É, dá pra ir. É isso. Aí depende se eu conseguir pensar em algum outro tema, eu vou falar, mano. É, eu acho que vai ficar quatro. Acho que vai ficar quatro vídeos muito legais. Eu vou já anotar, já vou. Nossa, eu não pretendi gravar isso, mas já pelo menos foi divertido. Eu vou só terminar o desenho, porque esse desenho foi muito legal, cara. Eu tô adorando de verdade. E eu quero também gravar. Eu quero também postar um desenho sobre. Como é que é o nome? Sobre o que mesmo? Que era? E diabo! Ah, é, lembrando o desenho temático da BGS, fazer algum bagulho, mano, legal. Acho que vai ser isso, mano. Caralho. Ó, me veio ideias boas, né? Caralho. É isso. Nossa, preciso voltar a gravar mais vlog, é gostoso. E, mano, inclusive, outubro, mano, final de outubro eu vou fazer uma mudança aqui no vlog, tá? Já vou já deixando aqui já avisado pra quem tá vendo. Eu vou fazer essa mudança. Eu já tô avisando, final de outubro, mano. É, semana do dia 24. Eu vou dar uma mudada, tá? Tinha bem avisado. Eu devo gravar. Eu vou falar mais ou menos que eu tô planejando, já aproveitando toda a edição desse planejamento. Cara, eu pretendo fazer. Gravar. Mudar a semana assim. No lugar das. A minha semana é sempre mais ou menos de domingo a sexta-feira. Vou editar, porque sexta-feira tem um tempo legal. Eu consigo organizar, editar e tudo mais. Mas nesse momento vai ser de sábado, domingo, que normalmente é. Só que vai ser até segunda. Domingo ou segunda, de preferência domingo. E aí, não vai ter vlog nessa semana. Só vai ter vlog na outra semana. E dependendo, não vai também ter vlog na outra semana, tá? Eu tô só falando de deixar avisado, porque... Eu precisava de um tempo afastado, tá ligado? Eu precisava de um tempo, tipo, off. Porque eu tô por fora. Eu preciso de verdade. Então... É isso, gente, eu tô animado. Semana que vem é BGS, cara. Caralho, tava animadaço, pô. Caralho, mais animadão, mano. Você é louco. Nossa, finalmente chegou, né? Eu tava torcendo. Pô, da BGS é um evento mó legal, cara. É muita coisa, eu vou tentar gravar muito pra poder tanto postar quanto falar, mano. Só que ali, principalmente de postar, mano, eu vou filmar. Eu vou fazer aqui o mesmo esquema que eu fiz com a Casa Cor, tá ligado? Vai ser um evento que eu vou filmar muito e daí então eu vou comentando por cima. Eu acho que uma dinâmica legal, uma dinâmica gostosa. Vou gravar no mesmo dia já. Mano, eu vou muito tentar achar um outro tema pra substituir, mano. Porque eu quero muito um outro tema, tá ligado? Eu não sei, mano, eu acho que... Eu tenho muita coisa a fazer. Não estou desesperado. Deveria estar. Mas não estou. Estou suave. Só sei lá, coisas pra fazer, mas tô me indo bem. Feliz. Esse final de semana tentar assistir Avatar. Saiu, né? Finalmente. Tentar chamar alguma guria pra poder ir. Deixa eu poder aproveitar. É mais mesmo que eu tava conversando, que eu tava afim de conhecer, mano. Deve ser mesmo da hora. Não só pensando, né? Mas tá também na vida, né? Quarta-feira tem loja de tênis. Tem que apresentar. Não sei se eu não mudei porra nenhuma desde a última vez que eu peguei a professora. Mas, tudo bem. Tamo indo, né, meninas? Chega lá. Virei a câmera sem querer. Vocês viram minha aparição manchada?
acontece. Beijinhos. Daqui a pouco. Bom dia, boa tarde, boa noite, gente. Nossa, rapaziada. Nossa, ontem e hoje, mano, tava uma canseira, cara. Não digo uma preguiça, mas, tipo... dia meio merda. É que o dia em São Paulo tá feio pra caralho. Aí eu tava decidindo se ia pra faculdade ou não, tá uma chuva da porra aqui. Cara, tá sujando, deixa eu dar uma limpadinha aqui, calma. Segundinho, espera aqui o pano. Então. Muito melhor, porra. Aí eu decidi que vou, mano. Enquanto eu tenho que falar uma coisa com a minha orientadora. E daí, então, hoje, como tá jogando para um diabo, vamos do quê? De Stan Smith, né? Faz tempo que eu não uso esse cara. É porque ele é bem desconfortável. Dentro dos tênis que eu tenho, ele é bem desconfortável, tá ligado? É porque talvez, dentre os meus tênis, o Stan Smith e o NMD são tênis desconfortáveis, mas nenhum dos tênis. Stan Smith realmente é, mas o NMD não é muito desconfortável, mas é porque são os tênis muito confortáveis, tá ligado? É bom, eu devo ir. Olá, mano. Falar com o meu orientador, ter aula, porque também segunda que vem a prova. Depois do EGS, mesmo. Nossa, vou tomar expor hoje, meu Deus. Não fiz quase nada. Uma merda, enfim. Vambora, né? Temos que ir. Temos que ir, afinal de contas, é coisa da vida, né? Acontece, mano. Vambora. Tô aqui me arrumando. Vou colocar a blusa daqui a pouco, pegar meu guarda-chuva. E vamos nós, né? Tô pensando em levar um chapéu à banha. Frio tá bom pra poder ir, tá no estilo, né? Tá no estilo do frio. Mas não sei se eu vou levar, não. Acho que eu vou levar boina pra falar real. Bom, vamos descobrir. Bom, vambora, né? Fala aí, meu povo. Meu Deus, cara, eu tô. Tô cansado, tô puto, tô. Nossa, bravo comigo mesmo. Não tô conseguindo ser produtivo. Nossa, moçada. Você é louco? Hoje eu gravei o vídeo. Atrasado pra caralho. Já postei, já, mas atrasado. Nossa senhora, que ódio, velho. Meu Deus. Eu preciso começar a organização das coisas, né? Não postei o vídeo ontem, no caso. Não postei, no caso, não avisei. Ai, meu Deus, preciso. Ah, caralho. Ai, tá bom, vamos botar a pena. Vamos botar a mão na consciência, calma, relaxa, depois a gente volta. Caralho, viu? Vamos falar com vocês, viu? Tá foda. Vamos lá, tem que voltar com a tua fé, a cabeça tá indo pro caralho. Bom, gente, eu preciso terminar esse vlog por aqui. Oxi, terminar esse vlog por aqui. Mas semana que vem começa finalmente a BGS. Então, próximo vlog da semana que vem já vai começar a BGS. Vai ser só os primeiros dias, mas vai ser os principais dias de imprensa. Como eu vou estar lá no dia 6, que é dia de imprensa, então. Já vou, já curto tudo, ver tudo, já dou taxa pra poder fazer um vídeo, postar no final de semana. E vamos nessa, porque eu tô animadaço, cara. Tô animadaço com o BGS, tô muito animado, muito animado, muito animado. E hoje eu não... Quer mais com o vídeo que eu fiz, cara? Vou comentar um pouquinho aqui, que eu gosto sempre de comentar. Então, hoje eu fiquei mais em casa, eu tinha ideia de dar uma volta de bike e tudo mais, mas tá chovendo muito, como eu não tô afim de pegar estrada e nada, eu quero estar super bem pra semana que vem. Mas eu fiquei aqui em casa mesmo. Ia fazer algumas coisas, TCC, alguma série um pouquinho. Mas basicamente isso, jogar um pouquinho, jogando agora com uns amigos meus. É bastante isso que a gente fez. Agora fazendo minha batata pra poder jantar, porque tá tô morrendo de fome dando comida. Só almocei, não comi nada tarde, nada depois. Então, né, é isso. Espero que tenham gostado desse vlog, cara. Se vocês gostaram, por favor, não esqueça de deixar aquele like, se inscrever e tudo mais. Você tá ligado, né? Bom. Caso queiram ver outras redes sociais, tanto no perfil de desenho, que todo sábado eu posto desenho, desenho de desenho dessa semana, ainda não sei qual vai ser, mas com toda certeza vai ser um desenho legal, porque eu não faço desenho feio. Que às vezes faço, mas não posto. Então se você quiser ver, cara, o link do meu Instagram de desenho vai estar aqui embaixo, e outras redes sociais, enfim. Bom, aqui eu me despeço, valeu, falou e fui.